Pessoal, vamos lá, né? Esse aqui é um Corolla. O cliente veio falar que está fazendo barulho de chiado na frente. Eu fui procurar o defeito, a pastilha não tá ruim, tá? Tem bastante lona aqui ainda, tá bem grossa, porém uma marca ruim. O disco também está em bom estado. Então vou mandar dar um passe no disco, fazer a troca da pastilha com uma pastilha melhor para resolver o problema do cliente, beleza? Vou fazer outro vídeo para vocês mostrando a diferença, tá bom, Val? Vamos lá. Mais um vídeo aqui, voltando aqui no assunto lá sobre a pastilha e o disco do Corolla. Tá aqui, ó, prontinho, tá? Dado o passe no disco, tirou as rebarbas dele, trocou as pastilhas novinhas, serviço garantido agora. Dado o passe, aproveitando o disco, trocando a pastilha. Faz um serviço completo. Obrigado.